Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do 7 Days to Die, bem-vindos ao episódio número 95, eu acho, 96. É um dos dois, não me lembro. Eu cheguei em casa aqui agora há pouco, né? Eu estou organizando os itens, organizando os itens, né? E beleza, como é que chama esse negócio aqui? Lockpick. É aqui, não é sockpick, né? É lockpick. Pique, caramba. Beleza, precisa de... Ah, forja de iron e mechanical parts. Compreendi, hombre. Bom, forja de iron, né? Tá. Mas é o seguinte, vamos pegar alguns forja de iron. A gente tem um monte aqui. E algumas mechanical parts, porque a gente tem um monte aqui. Ó, oh, bonitinho, redondinho, 600, 200, 260. Show. Lockpick não, né? Lockpick. Aí. Nossa, vai demorar pra preula, mas beleza. Vai fazer 260 lockpicks. Eu recoloquei pedras aqui, tá? Em todos eles. Retirei os cement que já estavam. Deixei criando aqui mais um monte aqui, coloquei para fazer um monte de areia, tá? E depois mais 7k daquilo ali, que inclusive eu vou deixar para cá, ó. Aí, aliás, quer saber? Melhor ainda. Aí, beleza. Foi o máximo ali, ó. 10k e papum. Beleza, olha só quantos negócios que a gente tem aqui, ó. De novo já tá ficando cheião aqui, ó. Show de pelotas. Aqui a gente pode até fazer isso, ó. Recipes, stack of iron. Inclusive eu usei duas stacks que tinha aqui de pedra, ó. Tinha uma pedra aqui assim. Aí foi lá e, né, organizei a stackzinha. Tá lá bonitinho. Isso aqui vai pra lá. Ok. Bom, deixei fazendo aqui, né, os outros itens também. Coloquei alguns negócios para vender aqui, que na verdade eu vou mexer nisso aqui daqui a pouquinho, né? Bom, enfim, tem 15k para fazer ali, depois tem mais 20k para fazer aqui, 75, e aqui, meu Deus do céu, vai demorar pra caramba. Então vamos, vamos voltar do jeito que tava antes. Ok, tem 10k aqui para fazer, lembrando que cada stack, se não me engano, dá para suportar 6k, né? Então vai fazer, serão 3 stacks, né? E depois mais 3, né? Então vou ter que limpar, na verdade, tudo pra dar certo. Bom, essa aqui é a armadura que eu tinha, e essa aqui é a comparação da armadura que eu achei, né? Que ela é level 6, inclusive eu consegui colocar mais um mod nisso aqui. Ele tem 1% a menos, né, de effect resistance, mas tá de boa. Vamos modificar aqui. Colocamos alguns bônusinhos. Eu consigo, na verdade, colocar mais alguns mods, se eu tiver aqui alguma coisa para colocar, né? O que mais que eu posso enfiar nesse negócio aqui, hein? Cara, não sei, mas... se eu encontrar... eu consigo... Bom, deixa eu reparar, peraí. Repair... Aí quanto que dá... Nossa, 4.000. Meu Deus. Beleza. Ouço zumbis. Aquilo ali vai dar cabo deles. Tô muito esperando. Aqui. Deixa assim. Transportar tudo pra lá. Ok. Bom, vamos pegar essa galera toda aqui, ó. Vamos vender. Opa! Levantou, voa, mulher. Ok, vamos pegar nossa motinha. Cara, essas porradas às vezes do jogo aqui saem muito bugada, né? Porque os bichos saem voando. Tipo, Buzz Lightyear o negócio. To infinity and beyond. Beware the dead. Beware the dead. Ok. Ó, uma outra AK. O que é o mais caro aqui? Bandoleira... Ah, bom. Rocket Frag. Clear Zombies. Fetch and Clear. Temos um Fetch. Ok, bom, esse daqui... Well, what kind of lousy customer are you anyway? Peraí, vende. Are we done here? Alrighty then, on your way. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui. Vamos fazer a questzinha, daqui a pouco eu mexo. Essa aqui é fat, né, galera? Relaxa. Por isso que eu tô indo fazer a quest agora no meio do pensamento que eu tô tendo. É uma questzinha de fat. Eu vou pegar as armas lá da minha casa, vou tirar todos os mods delas, né? E vou bater. Qual que é a arma mais forte? Chegando aqui. Ah, bugou ali. Maravilha. Find White River Supply. Ele está a 10 metros, está aqui na parte de cima, então peraí. Vou fazer o seguinte. Valeu, bem na hora consegui passar. Aê. Barri. Opa, entendeu. Cadê? Ué? Nossa, alguém me empurrando aqui, hein? Nossa, beleza, pode vir. Ah, você também? Também quer um pouquinho? Só a cabecinha. Você também. Você vai tomar um carregadão. Aí. Nossa, pegou no nariz. Tome. Tô dando uma XPzinha bacana aqui, hein? Vamos lá. Por que o Find White River Supplies ele está aqui? Pera aí. Ah, ok. Ah, eu acho que eu entendi, né? Ele tá falando que tem os White River Supplies aqui. Ai, toma. Eu ia subir. Só no parkour. Aqui eu vou ter que colocar alguns frames, né? Porque eu já... tentei passar aqui antes e não deu muito certo. Tá, não é nesse andar também. É neste andar aqui. Ok. Ok. Toma na orelha. Você também. Fechou. Valeu. Gordinho fica aí. Bookcase. Forja, olha só. O que é isso aqui? Kill the web. Não. Não. Obrigado. Ok. Beleza. Eu sei que você não mordeu, mas agora mordeu. Magnum. E temos um pouquinho de semente, hein? Vocês sabem, vocês me conhecem. Eu não aguento. Dedinho corta. Vai pro chão, sabe? Dá uma bolsinha aí. Beleza. Papel. Opa, cadê? Cadê? O item. Ah, tá aqui embaixo. Maravilha. Boa. Boa, a gente já pode voltar pra casa agora. Caiu da altura de 10 metros quadrados. Estamos caindo fora daqui, né? Vamos pegar aqui os itens. Vamos voltar lá pra casa. E o que a gente vai fazer? Na verdade a gente vai estar dando uma olhadinha aqui. do que nós podemos fazer. Galera, desculpa, eu tô fazendo assim porque, né, estão me mandando 500 mil mensagens aqui do trabalho no meu celular. Mas, né, pô, house, né, housers. Mas enfim, né. Ok, opa, spawnou mais alguém aí. Ah, tá ali fora. Quer voar? Sabe voar? Vem voar. Errei. Opa, levei um tabete agora. Opa, voou, hein. Ok. Agora eu tô bleeding, né? De boa. Vamos lá. Range 1000 de hollow point. Bom. Range. Também. Temos fat, clear. A gente pode vender. Target armor mais 100%, né? Tira bastante vida, né? Esse golpe aqui tira bastante vida. Vamos colocar a nossa range mais pra baixo, né? Temos um ready to rally point ali, né? Deixar mais quietinho o negócio ali. Vamos passar pra cá. Eu tinha colocado nesse episódio mesmo aqui, se não me engano, os kits, né, que eu peguei da nossa passagem, né? Da nossa passagem passada. Temos aqui. Brazoca. Calma aí que tá comendo ali mais brass. A gente coloca aqui só, ó. Já era, zerou. Aqui a gente pode dividir um pouquinho de stack. Deu 13k ali a brincadeira, né? Ok. O que mais que eu posso guardar aqui? Eu posso guardar os papéis. Como é que tá aqui o nosso gunpowder? Tá quase, né? Entre aspas, acabando. Vamos ver as nossas armas aqui. Eu tenho que pegar essa. Vamos colocar a minha na primeira linha aqui, né? Essa. Aqui e essa. Beleza. E aqui a gente vai fazer um negocinho bacana que é colocar em linha aqui, né? Não tem muito problema a ordem que vai, né, ficar aqui o negócio. Modify. G. Beleza. Show. Bom, vamos lá. Vamos ver qual que é melhor. Ó, a minha é melhor. Então essa aqui já vai ser vendida. Né? Já vai ser vendida. Então... Pode deixar aqui tudo red, bonitinho. A gente já faz isso aqui, ó. Deixar guardadinho. Beleza. Aqui. E essa, ela tem menos magazine size, menos rounds per minute, mas o effective range dela é bem melhor. Deixa eu dar reparo. Tem problema, na minha, eu sempre vou pegar a melhor arma, né, então é isso. Não preciso saber qual que é a minha aqui, né, até porque vocês podem ver que os valores estão todos iguais. Ó, essas duas armas elas são iguais, ó, mas a minha, essa daqui, né, tem mais dano. Magazine size dessas duas aqui são 31, olha, duas armas iguais, porém o dano dessa aqui é melhor. Porém... Effective range menor e a durabilidade. Cara, eu vou voltar, na verdade, por dano. Tá, então eu vou colocar nessa. Spotify. Tem mais algum mod aqui, na verdade, que eu possa estar colocando no meu fuzil também? Silenciador? Burst mod? Bom, beleza. Bom, tinha os outros modzinhos ali, né, então... Vai pra lá, essas duas aqui a gente vende também. Vai pra lá. Beleza, e as nossas duas últimas aqui, né. Essa aqui é melhor, então essa vai pro beleléu. Modificar. Pegar uma muniçãozinha aqui. Um tirinho só. Aí. equipar. Boa. Equipa de novo. E ok, agora a gente já tem as nossas armas aí, né? Melhoradas, né? Nice. A minha tá bem melhor, né? É. Dozão já cantou. Ah, munição. Tirinho de 12 ali. Beleza, vamos pegar aqui então esses itens. Ah, foi uma mulherzinha aqui, ó. Já apagou a mulher. Clear and retrieve supplies. Show de bola. Vou pegar aqui. Vamos entrar aqui dentro. Não, é entrar dentro. Boa. 1.200. Não consegue vender. Por que será? Não sei. 1.080, 1.080. 2.1, sei lá o que. Ok. E aqui a gente pode deixar, na verdade, essa machine gun ali, né? Eu tô com bastante dinheirinho ali até. Ok. Ah, tá. Eu consigo colocar mais um mod na minha bota, né? Structural Brace. Isso aqui não é pra nenhuma arma que eu tenha. Comprar isso aqui. Aqui. Decor. Cash Register. Resources. Cobblestone. Que a gente pode pegar e vender. Pegar e vender não, né? Mas usar, né? Cornmeal. Concrete. Isso aqui é Tools and Threads. Emos e Lero Lero. Buckshot com bullet tip. Baseball bat. Tá bonzinho esse baseball bat aí. Animal fat, corn, blá blá blá. Ok. First aid, 4x4 truck accessories, medicina e aqui. Armor piercing 762. Peraí. Solar cell, né? Tripwire, basic, battery bank, blá blá blá. Well, it's about time you bought something. Beleza, eu acho que tá tudo certinho aqui. Eu acho que tá tudo certinho. Maravilha. Vou pegar a motoca. Vou ir lá pra casa. Show de bola, tava dando uma olhadinha aqui do lado. Vamos lá. E vocês podem perceber que eu na verdade não desliguei a energia de casa aqui em nenhuma hora do dia, né? Cara, eu vou deixar isso daqui e vou pegar isso. Vou querer fazer mais gunpowder. Stack of gunpowder? Sim, stack of gunpowder. Nossa, mais dois, sei lá o que. Não vai ser o suficiente, né? Mas vou colocar aqui pra fazer. Vai totalizar 539. 539. Vai faltar uns aí, né? 539. Eu tô sem madeira, né? Mas eu tenho minhas stacks ali. Mas eu não vou querer mexer nas stacks. Na real. Ah, tem aqui, ó. 39, né? Bom, tá aí. Fechou. Aqui a gente deixa só ele finalizar aqui os breaths, que eu já ligo, né? Aí, bonitinho. Boa. Tá faltando LED aqui, hein? A gente tem que procurar um pouquinho de LED aí, hein? Isso aqui vai pra lá. Essa munição não sei o que tá fazendo aqui. Isso aqui é o que? É 762 normal. Comum, né? Ok. Vai pra lá. Eu tô querendo fazer essas caixinhas de munição, na verdade, né? Você pode ver, peguei um monte aqui de AP. Eu tô querendo detonar todas essas munições aí. Ok. Aqui tem Exploding Bolts, Exploding Arrows. Temos as Shotgun AP. O que eu queria poder fazer, na verdade, é transformar essas aqui nas caixinhas, né? Outro Trader. Ó, tem 34.578. A gente não conseguiria comprar a última, o último Solar Panel, né? Diga-se de passagem, deixa eu ver como é que tá aqui. You don't have the necessary resources. Ok. Deixa eu ver como é que tá aqui o negócio. 8.7. Beleza, aqui tá com todos os motores, as engines. Ali tá carregado, as baterias todas, tudo bonitinho, tudo maravilhoso. Eu já coletei, né, as coisas, porém eu coletei fora do prazo, né, então deve ter coisa que cresceu e tem coisa que não. Por exemplo, aqui, essa daqui e a Coffee Plant. E beleza. Maravilha, vamos colocar aqui na nossa food. Show de bola. Então, galera, eu tô vendo que tem aí, tá chegando aí o Alpha 18.4, hein? Eu não sei se vai ser a versão final ou não. Se for seguir a lógica do Alpha 17, foi a última, né? Mas, vamos ver, né? Se for a última, beleza. Aí, como eu já deixei pra vocês no episódio passado, né? Se não me engano, pergunta pra vocês aí, né? Se vocês vão querer que eu inicie um novo mundo ou a gente permaneça nesse. O que eu quero, na verdade, é iniciar um novo mundo. Mas o que eu não quero é iniciar um novo mundo, entendeu? Então é complicado, né? Mas beleza. Steel Arrows, Scrap Polymer, né? Scrap Polymer, você é um grande fila da mãe. Cadê meus Scrap Polymers? Eu tô cego, que eu não estou... Aqui, tem Scrap Polymer pra boné aqui. Steel Crossbow Boot, não... Por que tá escrito no book isso aqui? Book? Ah tá, é porque eu tenho que fazer aqui na bancada? Bom, né? Ó, dá pra fazer 50 lockpicks. Sabia não. Bom, beleza, né? A gente consegue deixar isso aqui no miscellaneous, né? Sei lá. Na verdade eu vou pegar essa cinquentinha aqui, ó. Tá comigo 50. Esses montes de ossos, o que a gente pode fazer com os ossos mesmo? Eu não sei, bone knife, cola, né? Cola, tá. Ok. Cara, na verdade pode fazer bastante cola, né? Ó, e por falar nisso, eu tirei todos os jarrinhos daqui, dessa coisa, e joguei pra cá, tá? Beleza. 150... 250, 300, 500, 605, blá blá blá. Ok. Agora, o que a gente vai fazer é o seguinte. Não. Aí. Isso aqui vai me dar água podre, né? Então, eu vou pegar isso daqui. Certo? Vou colocar aqui dentro. Opa, vai fião, vai. Aí, eu sei que tem água aqui perto, tem aqui na frente, ó. Aqui, pra cá, isso, pra cá. Vamos pegar aqui umas aguinhas, né? De baixa qualidade. A gente chegar perto, a água desaparece, mas será que eu consigo pegar daqui? Consigo, beleza. Boa. Fechou. Agora a gente dá a meia volta aqui. Vamos passar pra cá. Vamos entrar na nossa base linda, maravilhosamente bonita. Tem uma gordinha passando ali, não sei se vocês viram. Tá perambulando ali, ó, a gordinha. E aí, gordinha? Tomou na cabeçola. Ficou pistola, gordinha? Deu uma pistolada nela. Toma no ombrinho. Boa. Valeu. Tô ouvindo mais zumbis ainda, hein? Mas beleza. E aqui a gente pode fazer o quê? Colinha. Cola? É isso que eu quero? Cola. É o que eu quero. Cola. 54. 5 dá 8. 190 pelo menos. Aí, bonitinha. Vou colocar mais um pouquinho aí caso, tá? Caso passe um pouco. Tô vindo um relâmpago. É isso mesmo? É isso mesmo? É isso mesmo. Aqui dá pra fazer mais cola, não? Ah, então eu enchi monte de água aqui, né? Ok. Bom, beleza. Tem aí, se precisar de água, né? Inclusive tem essas montes de snowball aqui também que eu poderia usar elas pra fazer os negócios, né? É, na verdade... Cara... Snowball serve pra quê mesmo? Vamos lá. Ah, precisa pra fazer o smoothie, né? Bom, mas o que eu posso fazer é deixar uma só e, cara, jogar isso daqui em alguma outra chest, por exemplo, que eu não vou usar muita frequência. Aqui, por exemplo, essa chest eu não deixo ela acumular, né? Então eu posso colocar ali. Beleza, aqui tá tudo certinho, aqui tá indo. Aqui tá bem longe, mas tá indo. Beleza. Bom, vou fazer o seguinte, vou deixar esse vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueçam de deixar um like, comentar, compartilhar, se inscrever no canal caso não for inscrito. E é isso aí, galera. Falou, valeus, até o próximo vídeo e tchau, galera. Fui!